Planeta Diário Brasil? Alô? Alô? Eu quero fazer uma denúncia. Sim, pois não? Do que se trata? É, eu acho até que se trata de um crime. O quê? Como assim? O que que tá acontecendo? É que eu acabei de assistir um vídeo, tipo um clipe, sabe? Onde as pessoas estão jogando futebol, só que ao invés da bola, eles estão usando uma cabeça humana. Uma cabeça humana? Isso é terrível! Nós precisamos fazer alguma coisa! Não é de verdade. Ela foi fabricada, tipo um boneco, sabe? Só a cabeça. Só que a cabeça é de uma personalidade conhecida do país. Eles estão fazendo uma alusão clara à morte dessa pessoa. Meu Deus, que coisa repugnante! Sim, é nojento, é de brulhar o estômago. Inaceitável! Quem? Quem é essa personalidade? É o Bolsonaro. O Gregório? Do Vivier? Isso é perseguição ideológica, que absurdo! Não. É o presidente. Marielle presente? Isso é inadmissível! Que falta de respeito, isso é crime! Onde é que isso está acontecendo? Não, olha só, me escuta. É o presidente Jair Bolsonaro. Desculpa, você falou Jair Bolsonaro? Isso. Fizeram a cabeça dele, tipo de boneco, assim, sabe? E ficam chutando como se fosse futebol. Mas as pessoas têm direito de jogar futebol, né? Mas é uma cabeça humana. Você quer determinar o tipo de bola que eles usam? Eu acho que eu me enganei. Era a cabeça da Marielle mesmo. Você tem certeza do que você está falando? Ou talvez era da Maris? Liberdade de expressão. Espera, eu acho que era o Caetano Veloso. Me diga agora onde isso está acontecendo. Não, eu me enganei. Era o Donald Trump. Alô, acho que a ligação cortou aqui. Alô. Olha, tem uma aglomeração na rua aqui em plena pandemia. Isso é inaceitável, não pode. Ah, são os Black Lives Matter espancando inocente. Alô. Não. Olha, uma criança trabalhando na loja do pai. Por Deus, é trabalho infantil! Ah, não, é uma atriz mirim na novela das nove. Acho que vai cair a ligação que eu tô passando por um túnel. Alô? 80 mil na conta da Michelle? Atenção, Batman, acionar Liga da Justiça. 150 milhões na conta dos irmãos Marinho? A sua chamada está sendo encaminhada para a caixa de mensagens e estará sujeita a cobranças após o sinal. Tá, peraí. Só me diz uma coisa, você é jornalista ou é justiceiro social?